Pessoal, encontrei a maior mosca branca, acho que do Brasil inteiro. O meu amigo aqui, o teu nome mesmo? Roberto. Roberto, pode falar teu nome. Roberto do Formigão Ferragens de Apucarana, firma muito conceituada, conhecida aqui. Vocês trabalham com ferragem, ferro velho, muita coisa, né? 42 anos, todo mundo conhece. Ele tem aqui uma... Fala caminhão, picape ou caminhonete? É um caminhão. Um caminhão adaptado... Chevrolet gigante 1943, adaptado diesel, adaptado 4x4, adaptado roda, tudo adaptado, né? Ele original só tem a cabine. E eu vou filmar para vocês. Olhem só, o motor tá. Que motor que você colocou? Diesel? Motor Mercedes 1618. Dá para filmar dentro da cabine? Pessoal, imagine você encontrar um caminhão desse na rua, você que gosta de caminhões, picapes antigas. Chega a arrepiar, gente. Chega a arrepiar. É muito lindo, é muito... E ele não vende, já antes que você me pergunte, ele não vende. É, ele sofreu muito para deixar essa caminhonete zerada. E era o sonho da vida dele também. Deixa eu dar a volta aqui. E era o sonho da vida dele também, ter essa caminhonete única, exclusiva. E olha só o chassi aqui atrás, o diferencial, barbaridade. E que adaptação que você fez com o chassi, com o diferencial aí? Tudo de Mercedes. Mercedes 4x4? Mercedes 4x4, Mercedes 2.0. Aí sobra potência. Sobra potência. Porque o Mercedes tem o distanciamento longo. E nesse distanciamento curto, é força total. O Mercedes é pesado também, ele é um caminhão leve, né? E aí é força total. Para encarar um atravessar um rio, um brejo. Gente, vocês imaginam essa picape atravessando um brejo? Um barro? Olha, tá tudo perfeito aqui. Vamos filmar a cabine. Podemos? Desculpe o barulho, é que sem querer eu acionei o alarme. Eu já estou causando problema aqui na firma. Eles não vão esquecer fácil da minha visita, viu? Só problemas. Ei, Farina, você não é fraco, Farina. Pessoal, imagine o trabalho que deu para adaptar isso. Ó, ele quebrou aí o eixo do cardan traseiro, mas vai arrumar. Vocês imaginem aqui. Ah, e que tipo de freio que é esse? É freio a vácuo, né? Freio macio. Macio demais. E você pode falar quanto você gastou, mais ou menos? Esse caminhão ficou mais de 90 mil reais pra fazer. Até que não gastou muito, eu achei que você fosse falar uns 150 mil. Faz tudo a mão de obra, né? A gente faz tudo aqui na firma. Pessoal, estou aqui dentro, olha só o painel. É original esse painel? Não, né? Não, foi adaptado também. Foi adaptado. Câmbio é macio, é Roberto, né? Câmbio é macio, câmbio do Mercedes. Teu nome é Roberto? É Roberto. Quantas marchas? 5 marchas. 5 marchas, macio. E a embreagem, o freio, macio ou não? Ar. Tudo ar, macio. Macio. Bancos esportivos, olha só, gente. O cara dirigindo um caminhãozinho desse, barbaridade. É tipo aquele filme Mad Max, né? Do Mel Gibson, barbaridade. Gente, olha, não tem defeito. Ah, igual o Mad Max também aqui, o escapamento por cima. E faz... Ah, dá pra ligar ou não? Dá? Vamos ligar ele. Fumaça do escapamento. E quando acelera, faz... Não quer acelerar lá um pouco?
Pessoal, estamos... Ó, ele não vende. Se fosse vender, acho que era mais de 200 mil. Pessoal, estamos encerrando esse vídeo. Espero que gostem. Se gostarem, por favor, comentem, deem um like, compartilhem. Inscrevam-se no canal. Estamos sempre em busca de novos vídeos interessantes para vocês. Um abraço!